Bom dia, Cristina! Bom dia! Bom dia! Vamos para a terminal de hoje. Para que nós temos que pedir a Nandê a expressar a turma verdade positiva. Nós temos que fazer os gritos por sol, nos talentos, nos atacados, com papel e a fona. Aqui não, o time em Coram, nós temos que usar os nossos apêndios em Angela para assinar o Coram por manter sua existência. Então, o Coram não traz somente a parte de escrevimento, mas a parte de aviso pela qual está mantendo o Coram. Vai, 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 vai. Vai.
De sei que mãe pode se digo tá outro 40 amigo não tá amigo só. Correto, para que isso aqui na nova presença, tá do amigo. OK. Aqui como me espera para botar o corá. E não, queira dar citasse. Vai puta. Não tá skipi. Não tá skipi. Skipi lo que tá pa. Lo que passa. Aha. Aqui como mais? Adoro um traci. Aqui como mais? Qua abdele tá importante. Também. Lay out. Nada solva e tax na turta bom que vai página. Que vou precisar da acidente departamento. Nada vai bacaia busca informação. Nada vai sacar botar aqui. Tá bom. É da BND aviso. Sim, bem, até foi. Eu conheço.